Opa, pessoal! De volta para mais um mergulho profundo com a gente. mergulho profundo. É isso aí. E hoje a gente vai se aventurar pelas regras de uma comunidade online que, olha, me deixou bem curiosa. A acessibilidade com de Santana. Uhum. A gente vai destrinchar esse guia, que é quase um código de conduta para quem quer fazer parte desse movimento de tornar o mundo mais acessível. Isso mesmo. E já no comecinho a gente se depara com uma regra que, bom, já delimita bem a proposta do grupo, né? É qual? Me conta. O grupo funciona de segunda a sexta, das 8 da manhã às 8 da noite. É tipo horário comercial, sabe? Caramba. Pois é. É como se a acessibilidade virasse um trabalho. Tipo, tem ela aqui, focados e prontos para discutir e aprender dentro desse horário. É isso passa uma mensagem de seriedade, né? Tipo, acessibilidade é coisa séria, a gente está aqui para trabalhar. Total, é bem diferente daquela dinâmica de grupos online que rola a qualquer hora, né? Uhum. Às vezes dá tá para lá de madrugada querendo discutir acessibilidade e ninguém te responde. É fica aquele vácuo, né? E a segunda regra. A segunda regra já reforça essa ideia de foco e organização. É. Nada de conversas fora do tema. Zero, tipo yeah. zero tolerância. Zero. É papo reto, direto na acessibilidade. Imagina um grupo onde todo mundo tá ali, 100% engajado em discutir soluções e trocar ideias sobre o tema. Nossa, isso é incrível, né? Sem yeah. distrações, sabe? Exatamente. Acho que isso ia gerar discussões mais profundas e produtivas. Sem dúvida. E a terceira regra? A terceira regra pede para a gente ser conciso nas perguntas. Conciso, tipo direto ao ponto. Sim. Sem <laughs> enrolação. Pensa comigo. Perguntas curtas, objetivas. Respostas claras e diretas. Nossa, ia ser um paraíso da informação, hein? Yeah. E se mesmo assim a gente ficasse com alguma dúvida? Aí entra a quarta regra. O administrador do grupo está sempre ali, pronto para ajudar a tirar dúvidas e garantir que tudo funcione direitinho. Que legal. É como ter um mentor ali disponível para te guiar, sabe? Hum. E a quinta regra. Essa é importante para manter a organização do grupo. Na hora de compartilhar algum link ou conteúdo externo, é essencial dar contexto. Ah, entendi. Não adianta só jogar um link lá e sair correndo. Tem que explicar a relevância daquilo para a discussão, sabe? Tem é sentido. Imagina a confusão se todo mundo saísse compartilhando links aleatórios sem explicar nada. E ia virar uma bagunça total. E a sexta regra? A sexta regra. Bom, essa é fundamental para qualquer comunidade, né? Qual é? Respeito. Exatamente. Respeito acima de tudo. É isso aí. Nada de assédio, comentários ofensivos ou preconceito. Tem que ser um ambiente acolhedor, né? É. E para manter o foco no tema principal as conversas paralelas vão para a mensagem privada. Gostei. Organização e respeito é a base de tudo. E aí, o que você achou dessas regras? Será que essa estrutura toda realmente contribui para um aprendizado mais eficaz sobre acessibilidade? Fica a pergunta para a gente refletir. E se você se interessou, dá uma olhada no grupo Acessibilidade com o de Santana. Quem sabe você não encontra lá um espaço para trocar ideias, aprender e se conectar com gente engajada em criar um mundo mais acessível. Vale a pena conferir. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.